Cheguei! Pra quem venceu com a Luvina, estou aqui com o quadro A Hora da Venenosa, que está para entrevistar os folhões e entrevistar as melhores fantasias. E solta a vinheta que eu tô louca! Estou aqui na loja dos blocos, dos melhores blocos do Carnaval de Cametá. E olha só quem eu encontrei, meu amor! É a Carla Pérez, é a Sheila Mello. Não, é a Cristal. Esse cristal não quebra. Jamais, nunca, sou combatida, sou forte, sou feliz. Valeu, gato. Bofe, já se arrumou algum bofe nesse carnaval? Já descolei, já beijei na boca. Horrores! Bora emprestar um pouquinho de baixo câmera, meu amor. Eu tô aqui, meu amor, com a segunda Joju todinho, meu amor. É aquele valente, aquele valente. Como tá as domingueiras pra você? Ótimo, tá muito gostoso, adoro. E esse silicone é seu ou é meu? Eu tenho aqui, é todo é meu. Então bora enfrescar pra câmera, meu amor. Enfresca. Bota no 12. E bota no 12 ou no 13? Bota no 12 ou no 13? Bota aí no 13, no 12 já foi. É isso. É isso aí, é Keira Valente agitando o carnaval cametaense. Joga a mão pra cima e dá um girinho. E olha quem eu encontro, meu amor. É a Cláudia Leite? É a Ivete Sangalo? Não, é simplesmente quem? Vivi Alves aceita! Que acha da bicha, velho? Quem fez? Carol, meu amor. Carol o quê? Eu esqueci, meu amor. Mas é qual é a Carol mesmo? Fala de novo. É a Carol que fez a minha make, meu amor. E a neta, o neto poeta que fez a minha maquiagem. Vivi Alves, vamos dar um tchau pra galera da câmera bem fresquíssima, porque você sei que é uma das mulheres, as mulheres mais gay que tem que aumentar. Vivi Alves, aceita, meu amor. Venenosa, é. Eva venenosa, é. Venenosa, é. Tudo bem, meu amor? Nossa Senhora, entrevista. Olha aí, Luiz Pompeu, meu amor. Aceita. Ai, quero uma água. Onde eu acho uma água? Meu Deus, onde eu acho uma água? Eu tô com sede. Meu Deus. Tio, me dá uma água, por favor. Uma cerveja, por favor. Olha. Ai. Olha, meu amor, Tijuca. Distribuidora Serpa. Uma das melhores de Cametá, meu amor. Ai, meu bebê, tô louca. Quanto é a cerveja? 4 por 10, 2 por 5. Meu Deus, tá muito caro. Põe na conta do Abreu, por favor. Tá bom. Ah, tá. Então tá. Põe na conta dele que nós estamos indo, tá bom? Tá bom. Beijo pra você, meu amor. Meus amores. Vocês todos os anos se divertem no Carnaval de Cametá? Nós somos tudo de bom. Família Assunção é Carnaval 24 horas. É Cametá, o melhor carnaval do estado do Pará. E um bora aí, doidão! Tá solteira, casada, amaziada, viúva? Tô solteiríssima! Olha, meu amor! E olha quem eu encontrei, meu amor! Galera do cachorrão! Ai, meu Deus, ele quer me morder, mas não tem babado! Eu sou dessas, pode me morder que eu aceito! Olha aqui, meu amor, você tá aqui com um amigo meu, que ele é babado, ele é tudo! Ô, meu amor, tudo bem? Tudo bem! Nossa, Raquete, você tá arrasando! Você é a Raquete Kitnet, a rainha do canivete, que foi pra São Paulo e ainda dançou nas empreguetes! Meu Deus, ele sabe tudo, querido! Cadê os cachorrinhos? Ah! E olha quem eu encontro, meu amor! Sabrina Sato! Sou eu mesmo!
mesmo, Sabrina Sato. É de São Paulo, do Rio de Janeiro ou é de Cametá mesmo? É Cametá, querida. É o carnaval maravilhoso. É verdade. Sabrina Sato, dá uma frescada com seu cabelo pra câmera. Olha só. Olha, meu amor, como ela é babado. É isso aí, meu amor. Esse foi mais um quadro A Hora da Venenosa. Diga, querido. Cerveja agora que eu não encontrei o Abreu. Meu amor, que cerveja. Que você pegou lá e mandou ir atrás do Abreu, só que eu não encontrei. Você vai pagar depois agora. Eu pago. Fui!